Começamos o Cartão Verde de hoje com a onda, o entusiasmo do time da torcida palmeirense a essa altura do campeonato, muito mais do que candidatos a comemorar a conquista do Brasileirão. Palmeiras, que claro, está entre os nossos destaques. Confira. Flamengo joga amanhã, eu vou pra lá. Flamengo vence o Grêmio no Maracanã, empolga a torcida rubro-negra e mantém a chance matemática de chegar ao título. Flamengo, Flamengo, tua glória lutar. O Corinthians perde para o embalado Atlético Paranaense e chega à 26ª derrota na temporada. Estilo contagem regressiva. O líder Palmeiras goleia o América Mineiro com toda a pinta de que a única coisa que pode separá-lo do título são duas rodadas. A vitória do Atlético Mineiro em pleno Beira-Rio, em uma noite que o atacante Leandro Damião vai preferir esquecer. Bom, nos últimos dias as conversas sobre futebol têm sido muito previsíveis no conteúdo, limitadas pelo que estão, né, pelo iminente fim da temporada e principalmente do Brasileirão. Santistas inconformados, os corintianos num descontentamento só, os palmeirenses, vocês já devem ter percebido, misturando no sorriso o entusiasmo e uma pontinha sempre, uma pontinha de nada de precaução. Enquanto os torcedores dos Atléticos guardam esperanças de que o fim lhes traga alguma alegria, como os São Paulinos estão nessa também. Por falar do São Paulo, nosso convidado de hoje foi muito feliz e fez o torcedor tricolor muito feliz quando esteve por lá. E a presença dele aqui é desses momentos que você é obrigado a reconhecer que a profissão te reservou desafios e prazeres. Porque quando eu era moleque, adorava ver o Zé Sérgio jogar. O homem, como costuma definir o nosso Riva aqui, como o Riva costuma dizer, fazia uma fumaça que poucos ao longo do tempo conseguiram fazer. Zé Sérgio, nosso convidado desta edição do Cartão Verde, que a partir de agora vai falar do futebol de ontem, de hoje, do amanhã, na companhia sempre honrosa do nosso trio de comentaristas, que tem o nobre Roberto Rivelino e os não menos nobres jornalistas Vitor Ernesto Binner e Celso Unzelt. Muito boa noite a todos. Os caras são mais novos que eu. Um pouquinho. Mais velhos, né? Mais velhos. Mas eu tenho certeza que eles também se deliciavam. Muito. Zé Sérgio? Nossa. Fazia uma fumaça. Fazia uma fumaça. E você é primo do Rivelino. Com o quê? 10 anos de diferença, Rivelino? Não é que primo. Ele é primo da minha cunhada. Eu quero saber se teve jogo de bola na infância entre os dois. Isso que eu carregava o Zé, que é um prazer tê-lo aqui. Eu carregava o Zé para cima e para baixo. No Corinthians, ele ia comigo. No Corinthians, quando eu ia treinar, ele ia comigo. Você vê que gozado disso. Ele podia ter até ido no Corinthians, de repente. Apesar que escolheu bem o São Paulo, foi muito feliz. Foi um jogador diferenciado que a gente não vê hoje em dia. Né? A gente vai ver, pelo menos o arquivo guarda isso e vai dar essa possibilidade para a gente. A gente vai rodar a imagem do nosso convidado em ação. A diferença hoje é que o futebol passou a ser mais coletivo, Zé. O que você acha? E nem parece tão veloz assim, embora seja muito veloz. Isso é a final de 78, mas, né? Final contra o Santos, 2-0. Mais golaço. Esquema. Com 17 gol do Neca. Que golaço. E depois foi para a prorrogação e nós empatamos, ficamos sem o título. Não teve que o time adversário podia tocar a bola para o goleiro, o Santos pegava a bola, devolvia para o goleiro com a mão. Não teve quase gol. É isso mesmo. Aí, ó. O que ele fazia por essa ponta esquerda era um caso sério. Pintava e bordava. Porque antigamente você tinha, né? Você jogava com dois pontas, né? Realmente ponta na concepção da palavra, né? Realmente aberto, ia para cima, essa qualidade de nível.
e era ponta driblador, ia à linha de fundo, chutava gol como a gente está vendo. Porque hoje, quando um jogador tem duas qualidades, você já fala, ah, que bom. Né? O José fazia tudo. E ele tinha vantagem, apesar que ele gostava mais pelo lado esquerdo de jogar, porque ele trava, apesar que a perna melhor dele era a direita, mas a esquerda também funcionava, como funcionou que nós vimos. Mas também, se ele fosse pela direita, ele sabia jogar. Então, ele era aqueles ponta-nato que nós tínhamos antigamente, que hoje é o contrário, mudou tanto o futebol, hoje você tem o centroavante aberto pelas laterais, praticamente. É, hoje eles falam atacante de beirada. Atacante de beirada. Na verdade, estão abrindo o futebol de novo, né, Zé? Mas acontece o seguinte, mas ninguém coloca uma situação desses caras de beirada fazendo jogadas de fundo. Eles só fazem jogada em diagonal. Joga para invertir. Até porque eles são meias abertos pelos exatamente, lados. Exatamente. E lateral passa ponta, muito para dentro. Era lá na exatamente. Frente, era trio de ataque. Dois pontas abertas e o centroavante. Aí ele fala, não, estou jogando num 4-3-3. Antigamente existia o 4-3-3. De fato. Eram os quatro zagueiros, o volantão, sim, os dois meias atacantes, os dois pontas e o atacante. O 7 e o 11 e o 9. A maioria dos times. E você foi um dos últimos especialistas mesmo, né, Zé? Porque depois de você começou a rarear, né? É, aí já começou... puxar um ponta para dentro, pra né? Ficava um atacante, um meia... No meio dos anos 80. E um ponta aberto. Mas aí você depois resistiu pelo talento mesmo, né? Sacaram os dois pontas, ficou só o centro, dois atacantes, que antigamente não existia dois atacantes, praticamente é um. Exato. E hoje está voltando, só que é o 4-1-4-1, né? Mas é interessante, né, Bebê? Mas eu de repente, fui jogar com uma ponta esquerda, que eu não era ponta esquerda. Que naquela época você tinha os pontas, né? Que era o Edu e o Jair. Né? Mas de ofício, O Zagallo gostava no homem que fechasse mais um pouco, né? Bom, quero saber de que vocês gostam agora. Que a gente vai falar da nossa enquete. Esse quadro que eu vou dar pode mudar, mas pelo visto não mudou mesmo na questão dos jogos em andamento agora. Até então, são quatro artilheiros com mais de 10 gols marcados nesse Brasileirão. E a gente quer saber qual deles você gostaria de ter no seu time. O Gabriel dos Santos, o Diego Souza do São Paulo, o Pablo do Atlético Paranaense ou o Ricardo Oliveira do Atlético Mineiro. São as opções. Participe do programa com a gente, vote, comente seu voto. Estamos no Twitter, hashtag Cartão Verde. Ó, e para não deixar para falar tardiamente, a penúltima camisa dos 25 anos do Cartão Verde. Hein? Tá. Já foram 23, hein? Tá acabando. Tem mais reclamação no Twitter de gente querendo camisa do que camisa para distribuir, Valdir. Vai ter que se virar com isso. Vem cá, posso opinar? Pode, deve. Pablo. Pablo, eu também estou com o Pablo. Eu acho que é o cara da vez também. Se bem que eu vou falar para vocês, a gente dividiu dessa maneira que eu falei. O Leandro Pereira estava em campo agora com a Chape, fez 2, ele tinha 8, chegou a 10. Ninguém passou dos 10. Mas nesse limite do 10 tem muita gente. Inclusive um cara que eu gostaria de ver no meu time, que é o Everton Cebolinha, certo, que ficou fora da coisa mas aí. Mas o Pablo eu não vejo só como artilheiro. Eu vejo o que ele produz dentro do campo, a movimentação dele. Sim. Jogador muito interessante. Você também, Zé? Também. O Ricardo Oliveira ficou um pouquinho para trás, né? Eu era fã dele naquela situação mais novo, né? Realmente tinha uma movimentação muito boa. A gente tem boa. Dois caras aí que são bem mais rodados, né? O Pablo, que é o cara mediano, e o Gabriel. O Pablo tem 26, o Gabriel tem 22, então, né? Vai ser unanimidade, seu Suzelte, aqui? Olha, ou não? Tá, aqui você tá vai dando... votar em outro? Não, vou votar no Pablo também. Acho que é o de mais o futuro. Vai ficar, então, tá. O Gabriel talvez até pra seja o mais talentoso. Mas o Pablo tem futuro. Diego Souza, acho que o melhor, já passou, com todo respeito. E Ricardo Oliveira mais... também. Está dando 55% para o Pablo aqui, Vitor. Não quero te influenciar. Que é muito, hein? Uma enquete com quatro opções. 29% para o Gabriel, 12% para o Diego Souza, só 5% pelo Ricardo Oliveira, a fase atual. A pergunta é qual deles você gostaria de ver no seu time? Presente. Porque se eu for pegar o histórico aqui, Ricardo Oliveira com o pé nas costas. O mais talentoso que pode produzir, Gabriel. Não confio nele. Sobraram Diego Souza e Pablo. Tá bom, não tá confio no Diego, tenho que votar no Pablo. É por isso que não, olha, agora vou falar. Olha aquele. Olha ele ali. Eu também fiz essa. Você viu esse meio de raciocínio também? Avacalhou todo mundo para chegar. 10 gols. 10 gols em 36 jogos é pífio.
É um número pífio. Ninguém tem 10 aí, né? O que tem menos é o Ricardo Oliveira, tem 11, o Pablo e o Diego Souza tem 12 e o Gabriel tem 17, né? O número do Gabriel é um número que já pode ser considerado respeitável. Pergunta, então, é o mais talentoso. Quantos fazia Serginho Chulapa pra jogar com você? Que isso, fazia um monte. Eu falo pra ele que 60% dos gols que você fez foram mora, artilheiro do Santos e do São Paulo. Fui eu que dei de moleza. Você estava nas duas, né? Estava nas duas. Sempre atante canhoto, ponto esquerda, destro. Assim é o futebol. Agora devia fazer uma enquete de faltas. Quantos gols de faltas? Aí não ia ter enquete, né, Ribeirinho? Vou chamar então aqui. É um absurdo. Na seleção, faz 4 anos que na seleção não se faz um gol de falta. Então, para a gente não falar de coisa triste, a gente vai falar do Palmeiras, que está sendo sinônimo da alegria. Verdade. A gente vai rodar os gols da partida aí. E eu vou começar provocando vocês, porque a gente vai ver, entre outras coisas, o Borja, né? Perdendo. Que mas você contratar um centroavante para ano que vem, se quiser se reforçar. Essa é uma certeza. Agora, vou falar uma coisa para vocês, hein? Dudu jogou demais, hein? Nossa. Né? Mais uma vez. Grande jogo, né? O ano do Dudu tem sido muito bom, pelo menos da chegada do Filipão para cá. Filipão. É, mudou o ano do Dudu. É. Não era um ano bom. O melhor jogador na época do Roger era o Keno, até ser vendido. Mas está fazendo um campeonataço. Para mim, é o jogador do campeonato. Eu vou votar no Dudu. Ele parou de chorar, né? Um pouquinho, né? Isso ajuda. Deu um tapa. Como é inteligente. O lance do Borges, que a gente viu antes, ele também serviu. Mas você viu o tapa que ele deu? Esse é o chute lá, Rivelino. O goleiro é muito bom, mas acho que nesse... Se bem que o chute abre um pouco, né? Se assina esse aí, Rivelino. Pegou bem o Dudu, hein? Eu gosto de chute. Três dedos... E o Mike fez um bom jogo também, né? Tem que ressaltar nessa partida. E o início dessa jogada tem o Lucas Lima dando chega pra lá pro Mike, ele fala, meu, deixa que eu vou conduzir, eu vou jogar a bola pra você e joga realmente no tempo, né? Agora a pergunta é, aí você tá montando o time, Vitor Benani, Borja, que pra algum é Borja, ou Davidson? Tá difícil. E aí não vai escapar daquele cada um estilo, isso aí não vale. Não, os dois são o mesmo estilo. Olha, eu vou falar aqui pra um time que tem o orçamento do Palmeiras, nenhum deles se justifica em campo. Palmeiras deveria contratar um novo centroavante ano que vem, porque eleva o padrão muito do time. E vai. Né? Eu acho os dois bem limitados. Eu acho que o Davidson um pouco melhor na jogada aérea, um pouco mais. Joga um pouco mais dentro do jogo, tá? Alma dentro do jogo, só que é maluco. É maluco. Aí como é que faz? Eu, se tivesse que ir num deles, com toda a ressalva, eu iria no Davidson. Você vê como os tempos mudaram, né? Dadá era meio maluco, Serginho Chulapa era meio maluco, ninguém falava. Mas todos esses se garantiam. O Davidson não se garante do ponto de vista com o Serginho Chulapa, com o César. Tecnicamente não tem nada demais também. Mas você não acha que estilos diferentes? O Borja é um cara muito mais estático, não procura o jogo. O Davidson é um cara mais que... Então, mas o tipo de movimentação é que o Borja é meio sono, parece que ele está em outro mundo, né, jogando. É isso. O outro é maluco. Maluco assim, não é demais, fica ligado, mas o tipo de jogo é mais ou menos a mesma coisa. Os dois são meio limitados para jogar. Eu acho que é muito limitado. Então, para responder a minha pergunta, era nenhum nem outro. A verdade é uma só. O Davidson joga por causa do estilo de Felipão. Eu falei que no problema, quando o Felipão subir, dele vai jogar no time do Palmeiras. Pelo estilo que o Felipão gosta e dá moral a esse jogador. E ele cresceu. Na verdade, se você vê o Borja jogando hoje e o Davidson, eu prefiro o Davidson. E pela maneira como joga o Palmeiras, é muito mais útil para o time do Palmeiras. Ele pode ter esse problema. Se ele for mais comedido, realmente ficar preocupado em jogar o seu futebol, até que é um jogador interessante. Mas por que ele então coloca o Borges para começar jogando e não põe o dele? Eu acho que o melhor centroavante para o Palmeiras... O Borges foi um grande investimento, né, cara? Era o William. Os dois, né? Mas o Filipão quer um centroavante, Ele quer aquele homem lá. É o jeito dele. É o Jardel da vida, Oséias. E aí tem um mérito também do Davidson, porque na primeira passagem do Filipão, ele também queria um Jardel da vida, ele testou muita gente que não deu certo. Você lembra de um Cláudio? Que na primeira passagem do Filipão, o primeiro que ele trouxe foi um cara chamado Cláudio. O cara não rendeu. Então não é. O Davidson tem o mérito dele. O William, Zé. Não é um jogo, é um jogador mais movimentação pelo outro lado, tipo. De centroavante, ele chega, a chegada dele é fantástica. Mas não é aquele jogador que fica tá presente da área. Eu acho que a impressão que eu tenho também é que o Borja se abate muito fácil, cara. E talvez ele tenha sentido a fumaça no cangote também, o bafo no cangote também, que o primeiro tempo foi estranho. Mesmo que o Palmeiras não estivesse passando perigo, porque o ataque do América foi inexistente. No jogo. Você vê que o Davidson, então, ele acendeu o time, cara. Sim. Virou outra coisa. A primeira bola do jogo é sempre muito importante para o Borja. Se ele vai errado. Mal, ele se abate.
Se abate, é, acho que é mais ou menos e se ausenta, como lembrou o Zé Sérgio, ele é um cara ausente. Então dá duas bolas para ele. Bom, ele perdeu um gol ali que, pelo amor de Deus, gente, aquilo vai bater qualquer um. Ontem foi a noite dos gols perdidos. Nossa. Vitor Bene, quem eram os descontentes aí? Quer citar? Tem muita gente aqui falando do Zeca. Não, do Zeca... Não, vamos puxar o Zé primeiro. É, cadê... Ah, o João Taíde fala que, infelizmente, não lembra. Prima do Riva. Primo do Riva. Falou que você tem DNA. É primo da cunhada, é isso? Da Vera. Era da cunhada do Riva. O Lois Hacker diz aqui, Sérgio, podia jogar ainda no meu São Paulo, eu iria agradecer. Eu vi você jogar no São Paulo, provavelmente, jogos aqui na capital, uns 90% dos jogos que você fez. Inclusive, eu estava com o meu falecido avô no dia que você machucou e quebrou o braço. E as pessoas hoje em dia, eu até queria perguntar isso para você, falam que você caiu depois do patético, porque isso não é doping, do Naldecon, mas eu achei que sua queda de rendimento foi depois de você quebrar o braço. Não, foi depois da torção no joelho. Da torção no joelho? Da cirurgia no joelho. Aí eu entendo por quê. Eu ia perguntar por quê, eu entendo por quê. É, teve a primeira cirurgia do braço, não teria problema. Na recuperando dessa cirurgia, eu torci o joelho. E aí, pelas minhas características, né, de velocidade, de arranque, agilidade, eu perdi naquela época uma cirurgia no joelho que estourou meu ligamento cruzado. E era meio complicado, né? Medicina esportiva ali não existia. Mas cirurgia de menisco, 6 meses de recuperação, né? Não, era muito complicado. Não tinha ressonância, você não sabia. Hoje você tinha que abrir para ver o que, que... Como é que estava a situação. É Lois Hacker que você citou aí, Vitor? Isso aqui. Porque ele escreve aqui também, meu pai sempre se emociona ao lembrar dele. Está falando do Zé Sérgio. O Júnior, aqui em São Paulo, esse jogava muito. Pergunte se ele lembra do São Paulo e Grêmio no Morumbi, 81, 2-1. Aquele dia ele só não fez chover, eu estava lá escrevendo. É, mas nós no 2-1? 2-1 foi no Sul. 2-1. É. Não, nós ganhamos o Grêmio, foi um jogo no Morumbi e no Grêmio. Aquele dia, realmente, o De Leon era zagueiro do Grêmio na época, e realmente esse jogo eu lembro bem, eu joguei muito aquele jogo. Para quem não viu o Zé jogar, tem uma definição legal aqui do Zizo Bétega, que, aliás, eu conheço, do ABC. E é elogio de um corintiano, viu, Zé? Jogador, falando de você, jogador muito veloz, drible infalível e até previsível, mas que os laterais pouco podiam fazer. Algo que lembrava um pouco o Mané Garrincha. Era uma comparação muito frequente na época do Zé, né? Aquela história de que ele fazia pela esquerda, sim, o que o Garrincha fazia pela direita. Que até porque tinha um estilo de meio de parar, né? Tem meio estilo de parar, é verdade. O Zé Sérgio é um dos jogadores que hoje em dia seria aquele que com 18, 17 anos de idade vinha o Barcelona aqui, esses times. Vocês levam o Vinícius Júnior, é verdade. Vocês levam o Rodrigo dos Santos, vocês vão levar. Eu nem consegui jogar aqui. Agora o Celso levantou a bola que você falou que a menção era de um corintiano, né? Zizo Bétega. Vamos pro Corinthians então, vamos que perdeu mais uma, mas vamos falar também do Atlético Paranaense que vem fazendo um final de temporada muito bom. Segunda melhor campanha do retorno. Não dá para virar a página. Comprou, não dá não, principalmente por causa da sua história, Rivelino. Se não fosse a sua história, talvez a gente até virasse, hein? Mas que tudo que o corintiano quer hoje é virar a página, né? Que o ano acabe. Acabe logo. Porque ontem até começou bem, né? Podemos rodar, vamos rodar os lances do jogo. Na verdade, as defesas do Cássio e o gol do Atlético, né? É, mas o começo foi bom, o Corinthians até tomar o gol estava no jogo, o jogo começou lá e cá, o segundo tempo, aí subiu, né? Aí acabou, mostra as limitações de um time, redundantemente, limitações de um time limitado. Não, né? Realmente o Corinthians, e uma das coisas muito boas que aconteceu, o Corinthians não ser campeão da Copa do Brasil. É, senão que ia podia camuflar. Se não ia camuflar novamente, não ia levar, empurrar com a barriga. Porque realmente acho que as pessoas que dirigem o Corinthians teriam que olhar com outros olhos aí, armar uma equipe mais forte para o ano que vem, porque realmente uma decepção. Na verdade, o Corinthians e o Santos estão num pé muito, muito parecido, né, nesse sentido, porque eles vão ter que se reinventar para a próxima temporada, né? É tipo colocar um ponto final em tudo que viveram e passar a viver uma outra coisa. Quem vai, se vai ficar o treinador também? O Jair Ventura. Tem muita gente perguntando aqui, o João Ataí, o Fabiano Bilava Verne perguntam ficar? Sobre a questão do Carilli. O Fabiano que ressalta que ele enfrenta a sombra do Carilli com o pior aproveitamento em 11 anos. Ele pergunta para você se ele sobrevive a 2019. Você então, eu acho que pelo que apresentou, não. Teoricamente, não. É, teve uma aproximação, né? É, quem foi que checou essa informação? Foi o... Eu vou lembrar depois, mas resumindo, uma aproximação do Andrés com o empresário do Carilli. Estou falando, né, a volta do Carilli, né? Lembrando que o Carilli saiu, um dos motivos foi por não conseguir lidar, não ter paciência para lidar com o Andrés Sanches.
Mas eu acho que isso é uma cortina de fumaça. Tem que montar um time, não chamar um milagreiro. É, porque também é o seguinte... Eu pensaria, com o time que o Corinthians tem hoje, no lugar do Carille, eu não votaria. Eu também não. Claro que não. Para quê? Até porque ele pode até ter proposta melhor do Brasil. Não, e ele já foi lá, eu acho que o que ele está ganhando, ele ganha, no caso... É que ele não está contente lá, Riva. Parece que prometeram coisas lá que não estão cumpridas. Ah, bom. Não só ele, como a comissão técnica toda. Entendi. Agora, deve haver mercado para o Carille no Brasil também. Não é só o Corinthians. Certamente. O Flamengo, por exemplo, não pode querer um Carille? Não, o Flamengo é Renato Gaúcho. Não, se conseguir o Renato. Né? Senão vai ter que partir para um plano dele. É, mas parece que o Renato está... Eu acho que é interessante, né, do Renato. Eu acho que tem... Porque tem a história do Tardelli. Eu também acho que o Corinthians tem essa. Com esse negócio da viagem do presidente também, tem que montar um case, fato, para poder falar, putz, a gente vai encontrar caminho para sair. Ele demonstra o quê? Que praticamente que o Jair Ventura não fica. O ano que vem. Então, aí que está, né? O Zé está trabalhando na base de Ituano, tem um histórico como treinador também. Você acha que o Jair Ventura tem ambiente para ficar, Zé? Eu fico imaginando de vez em quando. Cara, com 8 derrotas já acumuladas, entendeu? O time vem. Ainda mais no Corinthians, né? Exatamente. Ainda mais no Corinthians. Tem que ser lá, o trabalho tem que ser imediato. Aproveitamento de 33,33% é o equivalente a ter empatado tudo. Aí vai falar, não tem jogador, mas ele antes de aceitar, ele sabia os atletas que ele tinha. Não, mas é estranho essa história também, né? Porque até a Copa do Brasil, o Corinthians era um, né? Tudo bem que a gente já falou disso aqui, do efeito também de ter mirado tudo na Copa do Brasil, mas a exceção do Cássio, como disse o Vanderlei Nogueira aqui a semana passada, muito bem dito, porque todo mundo senta no Jair, a gente já estava aqui falando do Jair também, da situação do time, mas tem que cobrar o elenco. Mas realmente todo mundo sabe que é limitado. O Celso acabou de falar, é limitado, então tudo bem, não vai fazer milagre. Mas hoje você não vê um time, você não vê uma postura de um time em campo. E perdeu coisas que tinha, né? Por exemplo, o gol de cabeça que toma mais uma vez. Paulo Bueno. Agora eu pergunto assim, é tanta diferença a ponto de um time limitado conseguir chegar onde chegou na Copa do Brasil? Um time limitado chega... Mata-mata. Aquilo foi uma situação muito especial. E não pegou grandes times no caminho. Você vê o caminho do Cruzeiro. O caminho muito mais difícil para ser campeão. E aí é a sorte, faz parte do sistema do campeonato. O Henrique aqui fala o que o Celso diz. Quando vão perceber que o problema do Corinthians não é técnico, e sim o time. É lógico. Eu acho que o técnico a gente não sabe, o time com certeza. E ele diz aqui, Carille voltar vai ser a pior besteira da carreira dele, sairá aí no máximo 6 meses. Eu acho. Voltar para ser mágico, MacGyver? Ou então botar um treinador de peso que vai... Que é buscar. Sempre o remedinho do que futebol é brasileiro, né? Que nem, eu acho que eu gosto muito dele, eu gosto do Vanderlei, se ele for no campo. Vanderlei do Luxemburgo é diferente, mas agora, ele vai querer material humano para trabalhar. Eu escutei muita gente essa semana dizer que o destino do Luxemburgo vai ser o Santos, mas a gente chega lá. Não. Vou convidar vocês mais uma vez a participar do programa com a gente e assim concorrer à nossa camisa comemorativa dos 25 anos que eu já mostrei. E por falar em camisa, vamos a mais uma curiosidade do nosso Celso Zelt, que tem a ver com isso, vocês vão ver. Tem a ver com essa camisa aí, a camisa da seleção brasileira, porque nessa semana, aliás, no dia do último cartão verde... A gente colocou 15, o primeiro esboço, você viu, Celso? Isso, são os esboços do Aldir Garcia Chilé, um gaúcho de Viamão, foi escritor, jornalista, tradutor, desenhista, professor universitário. Ele tinha 19 anos quando ganhou o concurso promovido pelo jornal Correio da Manhã para escolher a nova camisa da seleção, que era essa camisa aí, essa primeira versão colorizada da camisa do Brasil, essa capa da revista Esporte Ilustrado. O Brasil ia entrar pela primeira vez. Olha ele aí, o Aldir Chilé. Ele faleceu no dia 15 passado, aos 83 anos. E vejam só, hoje ele completaria 84, né? No dia 22. Só um adendo, eu joguei com essa camisa. Essa é a sua. Essa é a da outra, sua época. A outra? Ah, a de 54. Eu acho que eu joguei com essa camisa nos anos... demorou para variar, 60 né? E pouco. Eu joguei 75, 76 na seleção. 10 anos depois. Lembrando que naquele tempo não se lançavam camisas ano após ano para estimular marketing ou para vendas. A camisa era a camisa. E os esboços são muito legais, né? Daquelas listadas que não usaram. Ele, né, vai tentando encontrar, né, opções. E no fim ele ficou com o que é o uniforme do Pelotas, que é o time da cidade. Ele era de Viamão, mas ele viveu a vida inteira em Pelotas, morreu em Pelotas. O Pelotas é o Áureo Cerúleo, é a camisa amarela, calção azul.
Então é a nossa homenagem ao Aldir Chile. E na história recente do nosso país, na política e tudo, ele nem imaginava o símbolo que a camisa ia virar. Né? Então, ia pegar outra condução. Eu pergunto o seguinte, o Riva pode falar disso e usar também, cara. Usar a camisa azul é diferente de usar amarela. Mas eu acho linda a camisa azul. Eu também acho, mas a linda é uma coisa de se sentir bem com ela. Eu acho ela mais bonita do que a amarela. Jura? É gozado. A amarela é mais mística, tem mais mística. Eu joguei, mas acontece que eu joguei poucas vezes com a azul. Eu joguei, acho que contra a Alemanha... 7-4? 7-4 contra o Oriental. Acho que a... Me parece que é a única vez que eu acho que eu joguei com a amarela. Apesar que eu vesti a camisa da Seleção Brasileira por 123 vezes. Você usou só azul? Azul não. Eu tinha azul que cada um ficava só a camisa, pegava. Mas eu nunca, nenhum jogo eu peguei. Muito legal. E muito... a azul tem a história do Paulo Machado e Cavalli, a primeira Copa foi de azul, que aí a Suécia era amarela, aí não tinha uniforme azul. E né? Posso fazer uma dele em cima da azul? Por incrível que pareça, eu tive... Te agradeço, pessoal do México, recebendo homenagem no México, né? Que eu nem participei do outro programa aqui, na quinta-feira. O videozinho. E, e justamente tem uma camisa que eu assino, está lá embaixo da minha foto. É azul. A camisa azul. Por incrível que pareça, ele ficou também. Eu joguei, eu acho que uma vez, e estava azul. É bonita mesmo, ela não tem essa caracterização, né? Acho que planetariamente, quando você fala no Brasil, os caras vão lembrar da camisa amarela. É que no outro dia eu vi o Santos jogar com uma camisa dourada. Sim. Muito. Pô, quem viu o Santos... Né? E olha que a dourada nem era a pior de todas. Pior era aquele shortinho com estrela. E azul. Aquela azul. O Santos jogou de azul. Mas Santos aqui, ó, Valdirinho. O André Braga está preocupado com essa notícia que você deu aí do professor no Peixe. Muitos santistas devem ter ficado preocupados. A gente vai chegar no Santos. Vamos dar uma paradinha. Na volta, retomamos o papo com o inesquecível ponto esquerdo Zé Sérgio. Falaremos do jogo do Inter e da disputa entre São Paulo e Grêmio por uma vaga direta na Libertadores. Mas iremos para o intervalo com o jovem alemão Alexander Zverev, que venceu o Finals da ATP, torneio que reúne os 8 melhores tenistas da temporada, vencendo simplesmente Novak Djokovic, depois de já ter batido o Federer. Uma façanha. Juízo com esse controle remoto na mão e até já. De volta com o Cartão Verde, encerramos o bloco anterior falando de tênis, da grande vitória do jovem alemão Alexander Zverev no Finals da ATP, e agora vamos dar mais um passeio pelo acervo do Riva. E não se surpreendam, qualquer semelhança não terá sido mera coincidência, hein? Aí, Riva, hoje não tem gol, não tem nada. Olha a marra do rapaz. Que ano que é isso aí? 1952, mais ou menos? Olha que ele foi buscar, meu Deus, você também. Quanto tempo você não joga uma partida de tênis? Você já deu uma abandonada que eu sei, hein? Faz tempo que eu não jogo uma partida. É, canhoto de perna e destro e mão. É, mas eu não era bobo, não. Não, eu jogava bem. Eu pegava, judiava, eu era o líder lá, isso era no CPT, né? Tá jogando com CPT. Quem, Iva? Que o adversário não aparece aí. Não, a história tá batendo no paredão. Nem lembro. Você é montagem? Sabe quem jogava tênis? O Tele Santana. Mas jogar cortado. Aí armaram para mim jogar contra ele. Mas não deu, né? Não deu jogo. O judeiro velho, coitado. Mas eu brincava, eu você gostava. Você não era bobo, tudo bem. Você foi bom, você era esperto. Mas você viu, a bolinha pequena também era ruim, né? Eu vou contar aqui, vendo isso aí, eu lembrei de uma história que o Riva conta pra gente aqui. Posso contar a história do passeio na praia com sua esposa ou não? Porra. O Riva tava dando o rolê na beirada da água com a esposa, os caras jogando frescobol do lado, rápido. Daqui a pouco, pum, a bolinha escapa, vem na direção do Riva. O Riva dá aquela levantada, pum, pega a bolinha na mão, devolve. Volta a andar com a patroa, ela vira para ele e fala assim, você fez sem querer, né? Ele falou, pô! Eu vou te contar outra. Na Praia do Lázaro, na frente do bar do Pérez, eu jogava lá com o Edinho, com o pessoal. Estava com o pessoal no final de semana. Olha a cara dele. Ali o Ticalo, tal, o pessoal ali. Porra, aí tinha um cara ali, acho que é o Kleber, ele jogou contra ele, primeira bola do Riva, paulada no Riva. Segundo etapa, Paulo Rio. Falou que ele não pegou mais na bola. Falou que depois chegou no dia seguinte e foram jogar bola de novo. Esse Chicão, vem aqui. Fez questão de ter o cara no time dele. Pra não ser marcado por ele. É verdade ou não é? Jogava pau comia mesmo. O pessoal tá com saudade de você lá, falando. Era contra o Caissara. Era o Caissara que ele faz no posicionamento dos caras. O time do lado era um time forte, né? Mas era mal, eu dividia lá. Mas era uma delícia. O lado, pô, Edinho, um abraço. Saudades daquela época. Troca ele no final de semana agora. Quer dizer que o acervo do Riva, então, virou a história do Riva hoje, hein, Riva? Essa é a sua vida? É, que perigo, hein?
Bom, é o seguinte, o torcedor do Flamengo ainda é desgostoso, mas o fato é que, apesar de tudo, o rubro-negro carioca é o único que chegará à penúltima rodada do Brasileirão, além do Palmeiras, obviamente, em condição matemática de conquistar o título. Isso porque ontem no Maraca fez 2-0 no Grêmio, está garantido na Libertadores do ano que vem. A gente vai rodar as imagens do jogo, pergunto para vocês, isso não absolve, mas aplaca a pena? É isso que eu quero... Acordou tarde, né? Esse gol, para mim, é irregular. Levanta Vitor muito o pé, né? Eu não acho. Esse não dá, o jogador não pode disputar a bola. Pô, mas aí qualquer cara que for tentar fazer essa jogada e o cara que tiver isso marcação... é falta. É, eu acho que é. Olha. Complicado, hein? Olha assim ou olha não, Ribeirinho? Olha, acho o gremista que não abaixa. Eu concordo com o Vitor, porque o garoto é o Cortez, né? Isso. Ele tá cabeceando a bola quando ele tá chutando junto. Burinho. Pegou a cabeça. E ele nem baixa a cabeça, né, Ribeirinho? O pé vai na cabeça dele. Porque eu não esperava mesmo, eu acho que. Poderia agora, ter marcado falta. Poucos árbitros no mundo são capazes de anular um gol. Mas eu acho que o Flamengo ainda está devendo e muito. De novo o cheirinho, né? De novo tá aquele negócio. O cheirinho do Flamengo, vai chegar o cheirinho. Infelizmente, o Flamengo também está na Libertadores, mas isso aí também. Agora, é diferente. Estou na Libertadores, vou ganhar a Libertadores, aí seria diferente se ganhar. Eu fiz a brincadeira, mas vamos supor que o Flamengo consiga manter essa pegada e chegue com um certo gás, assim, pelo menos não vai ganhar o campeonato, mas vai dar uma resposta. Não, você tá vice-campeão brasileiro tá não é dando, pouca coisa. Está dando um outro toque num campeonato que, ainda esse campeonato, ainda está tendo uma disputinha, porque os dois ou três anteriores não teve disputa nenhuma. Porque para o Flamengo há uma cobrança já desde... Há um ano atrás a gente estava discutindo isso aqui, que não ganhou título nenhum. Não, e a dívida com a torcida é bem maior do que dessa temporada. E o investimento? É da administração Bandeira. Eu acho que é o segundo, depois do Palmeiras, o clube que mais investiu. Os elencos que mais investiu. O terceiro deve ser o Cruzeiro. As contas estão em ordem, mas falta título. O Cruzeiro, para mim, fez o papel. Agora, eu quero citar aqui os twitters. Eu vou citar um twitter, porque o Marcelo Faria estava sumido. E ele é flamenguista. Aí chegou para rilhar. Tá pilhado hoje. O Márcio Ivan também sumiu aí. Comentou também. Tudo. Olha lá. Quando você apareceu, faltou o Zé Sérgio para ensinar a baba do São Paulo. Aí depois entrou no Palmeiras. Temos que dar parabéns ao Palmeiras, porque quando pega o time fraco, arrebenta. Aí, vou falar do Corinthians. Vocês não acham que é um fracasso voltar pro Corinthians e largar as Arábias? E, por favor, não falem dele no Flamengo, deixa o Dorival Júnior lá. Aí. A gente começou a falar da camisa, ele falou, todos os twitters concorrem. Aí ele está tweetando tudo. Falou que acha que o Sport vai cair. Ô Marcelo, quando seu time entrou embaixo, você sumiu do Twitter. Está aparecendo agora? É um Daverson do Twitter. O que está acontecendo, Marcelo? Não, mas acho que é o momento, né? Vamos tirar uma casquinha também. Eu estou brincando com ele aqui, óbvio. E aí tem eu vi, por falar dessa coisa do espírito do torcedor, uma das coisas que eu vi no Twitter também, era alguém citando, poxa vida, é demorado tanto para tirar o Barbieri, na hora que tirou tinha jeito. Se tivesse tirado antes, que é uma coisa que a gente nunca vai saber, é injustiça, né? Também concordo. Ou não, Vitor Pino? Não dá para saber. Não. Mas o Dorival... Se não dá para saber, é injustiça. Eu teria, quando contratado o Dorival antes, falei disso, inclusive, quando o Flamengo ficou sem técnico. Eu acho que pelo elenco que o Flamengo tem, o Dorival é um time que sabe, o técnico sabe fazer os times jogarem futebol. Dentro da velha guarda, é o único que teve bons trabalhos ou pequenos trechos de bons trabalhos ultimamente. Os outros não conseguem render. E é inegável que o time cresceu com ele e teve que gerenciar situações difíceis, como a situação do Diego Alves, né? Pega um time com muita cobrança. Eu acho que a partir dele, o Flamengo... Se o Paquetá não perde o gol em cima da linha contra o Palmeiras, e aí não é o técnico... Aí é o jogador. E aí é um problema que vinha de antes dele. Né? Aí hoje o Flamengo tem. O Flamengo tem 3 a menos e o Flamengo tem 2 a mais. Era equilibrado o campeonato. Ou seja, o trabalho dele no Flamengo é bom. E outro detalhe, eu gostei da postura dele. Manteve o goleiro lá, hein? Sim. Manteve o goleiro. Que tá bem. Jogou mal contra o Botafogo, mas os outros jogos têm ido bem em todos os jogos. E foi uma. Ele até, lendo uma entrevista dele, falando que o técnico é antes de tudo, o técnico de bom antes de tudo é um gestor de problemas. Ele realmente administrou bem. Quem é o técnico que mais te agrada, Zé? Os brasileiros. Dos brasileiros? Olha, não está muito fácil, não, em termos de. Ainda é o Renato Gaúcho. É o Renato Gaúcho? Eu não sei, eu acho que ele faz o time jogar. E eu acho também que tem uma questão disso. Tem uma questão disso também, né? O Grêmio, na verdade, espera uma resposta dele até o final de semana, né? Uhum. Mas eu não sei porque eu também acho que o que o Dorival está fazendo também, de repente, merecia ganhar uma temporada de trabalho. Mas eu não sei, cara, eu acho que tem um ímã entre... Se o Renato der brecha, o Flamengo pega o Renato. Esse é o sonho. E outro detalhe, Celso. Diz que o contrato do Dorival até o final do ano. Sim. Só.
Dorival não também, não Dorival, não. Dorival não foi chamado para planejar 2019. Não. Ele foi para trabalhar até o final do ano. Como seria o Dorival com um orçamento para contratar, podendo montar o elenco, pensando numa estrutura de jogo? Nem isso, não teve no São Paulo isso. É. No Santos teve que lidar com jogadores jovens que cresceram ali. No Palmeiras, quando trabalhou, também não teve isso. Ele tem feito bons trabalhos. Eu gosto do jeito que os times do Dorival atuam. Tá, mas no São Paulo eu não gostei dele, não. Eu sempre gostei dele muito dele no Santos. Ali foi muito bem. E agora no Flamengo, né? Porque ele deu uma. Porque o Flamengo estava numa ladeira. Porque, com o Santos também deu uma ligação diferente do que com os outros clubes, sim, né? É. Até pelo resultado que conseguiu, mas né? Pelo time que tinha na mão. Para mim ainda, o Renato, para mim, seria o treinador até hoje da seleção, mas para mim. O treinador de hoje, a sensação é o Thiago Nunes do Atlético Paranaense. Que trabalho maravilhoso vem fazendo. Ele conseguiu agregar coisas boas que o Diniz deixou e com outras qualidades suas. Eu acho que formou uma equipe forte. Eu brinquei na abertura do programa com o negócio dos Atléticos, mas o final de temporada do Atlético Paranaense tem o horizonte da Sul-Americana, está colado no Atlético Mineiro nesse momento, brigando por uma vaga na prévia da Libertadores. Não. Os jogos em casa, muito seguros. A rodada do Brasileiro teve ainda o Cruzeiro fazendo 3-0 no Vitória, o empate do Santos com o Botafogo na Vila Belmiro, 1-1, e a sonora vitória do Atlético Mineiro sobre o Internacional em pleno Beira-Rio. Na verdade, o que a gente separou aí não são os gols, não. A gente separou... Primeiro a gente vai ver os lances que os santistas reclamaram na Vila Belmiro. Então, há pouca dúvida de que foi pênalti aí, né? Para mim, foi. E depois a gente vai ver esse lance de novo. Olha lá como ele desloca, ó. É uma alavanca aí. Ó. É alavanca mesmo. Na verdade, foram duas as reclamações. Esse aí é outro, né? A bola pinga, o jogador do Botafogo vai pegar a bola na mão e sai do campo. Você vê que a bola estava voltando para dentro. Tá dentro do... pela outra câmera, você vai ver certinho que ela pinga e está voltando para o campo. Ela pinga dentro. Nossa. E o vigia do lado. Arriscou alto, hein? É. Não, esses juízes de lado. No fundo, eles têm que ser. E aí, os dois gols perdidos do Damião. Esse eu vou te falar. O Ribeirinho falou que não, mas ele estava colado no marcador. Eu acho o outro, né? Mais fácil. Esse segundo é pior. Esse é ruim, mas o segundo é pior. Ele deu um balão, mas o outro foi pior. Ele tinha que enfiar o joelho na bola aí, fazer o gol não, do grosso. O cara tá colado nele, ele tinha que colocar no cantinho aqui, não dava, né? Não, é só empurrar. E ele sabe fazer. Ele podia. Ele sabe. Só dar um toque. E esse aí, ele não é um preciosista. Ah, esse aí não. Esse aí. Aí foi reflexo do primeiro. Esse é na hora, ele pensou, não posso errar também esse. Eu gosto do Damião. Acontece o seguinte, ele tá acostumado a essa situação. Isso que estranha. Ele podia até perder um ao outro, ele não pode perder. Fica sem contrato agora, né? Uma noite infeliz. É engraçado eu ouvir o Zé Sérgio falar isso, que a gente já falou outras vezes. Lembro que quando o Sócrates estava aqui com a gente, todo cara que jogou muita bola, né, tem a malícia de saber que tem coisa que você não resolve na força, né, cara? Não adianta, é colocar a bola, né? Dar um toque. Como fazia o Coutinho, que fazia gol sem estufar a rede, né? Ah, o Coutinho, isso aí é. Até o Pelé falou que dentro da área o Coutinho sempre foi muito mais perfeito que ele. Impressionante o que o Coutinho fazia dentro da área. Um tumulto, ele dava aquele tapa a bola e assim. O gênio da grande área. Realmente o pessoal ficou preocupado com o Luxemburgo, é isso, Vitor? Tem aqui. Olha, o André tinha ficado preocupado com o Luxemburgo. Também tem bastante gente. O Alex Pedro, por exemplo, diz, deixa o Gabigol na Vila. Aqui ele joga muito. Mas não dá. Porque então está sendo especulado no Flamengo. Mas acho que as próprias declarações do Gabriel já são nessa coisa de que, não tô fico indo. Também. Acho que muito do que o Santos vive também é fruto da relação tumultuada, é fruto de várias coisas administrativas, mas em especial da tumultuada relação do presidente com o técnico santista, que o Cuca tem vivido poucas coisas confortáveis dentro do clube, e o time acho que se desinteressou mesmo. Sim. O Isaías Carvalho disse, por exemplo, que o Luxemburgo seria bem-vindo. Ele acha que foi um técnico superestimado, mas hoje é o mais injustiçado de todos. Ele acha que ele era superestimado? Acha. Depois ele diz assim, mas hoje é o mais injustiçado. Dirigiu times inesquecíveis do Palmeiras, Corinthians, Cruzeiro e do meu Santos, como diz o Isaías Carvalho, em 2004. Seria bem-vindo na Vila. O Luxemburgo tem defensores em todos os grandes clubes que ele passou. Hoje eu vi o presidente do Santos Palmeiras se pronunciando e até falando a possibilidade de trazer voltar um Diego, que é o menino da Vila, que criou. O ano que vem parece que ele quer trazer uns dois, três jogadores. Eu só não entendo que ele está querendo enxugar a folha de pagamento. Por exemplo, o Vanderlei não deve ficar por isso. Ele disse que São Paulo e Flamengo concorrem. O presidente do Santos falou. Tenta enxugar de um lado e traz, por exemplo, um Diego. Essa história de ficar trazendo dois jogadores. Ainda mais no Santos, que é um time, um clube que revela. Você tem ali um veterano, dois veteranos, mas acho que uma coisa que eu sinto falta é de um time com mais jogadores na idade média que sabe jogar futebol. Porque os times têm alguns veteranos que foram muito bons
e muita molecada. E os jogadores de 25, 26, 27 que chegam no ápice, geralmente são jogadores medíocres aqui. Esses caras não ficam no futebol brasileiro. É o que dá para montar time hoje. Só o Palmeiras tem esses caras. E essa coisa de trazer um cara ter ligação com o clube é um dos maiores artifícios usados para atenuar o problema. E o Santos, a gente já falou disso. Vitor, mas eu bato palma para o Santos em termos da base. Sem dúvida. É o único, sem dúvida. Se você for analisar... Mas, Rival, a gente já falou isso. Pergunta para o Zé que trabalha com base. Base não é tudo igual, Zé? Não, mas não é tudo igual, o não. O Santos é diferente. Não, diferente talvez porque tem uma história e, na verdade, a molecada ser mais... O jeito de peneirar, o interesse do empresário na base, os caras que são escolhidos... Você tem que ter o olho, tem o cara enxergar um pouco. Para mim é isso. Eu acho que a torcida do Santos tem muito mais paciência que as outras com os jogadores da base. O jogador novo precisa jogar no time de cima para se desenvolver ou mostrar que tem condição. Eu acho que não tem o craque, Riva. Os jogadores que aparecem no Santos não aparecem no outros lugares. Não tem mais. Não, então, quem revelou Neymar, Robinho? Então, mas acontece o seguinte também. Dessa. A necessidade faz com que o time revele os jogadores. Por exemplo, nós tivemos uma fase no São Paulo onde tinha muito dinheiro e o Muricy era o treinador, inclusive, que não dava muita oportunidade para os jogadores da base. Você não aparecia jogador da base. Mas é uma coisa contestável, né? Porque talvez o Vitor tenha isso mais... Você que conheceu a base do São Paulo também, você pegar os últimos 10 anos de jogador que aparece, talvez o São Paulo tenha faturado mais vendendo jogador do que o Santos, apesar dos nomes grandes, hein? O São Paulo vendeu bem, vendeu bem. Pô, é coisa de mais de meio bilhão. A última vez que eu vi, já tem uns 2 anos, uma estatística, os times que vendiam mais jogadores para fora eram São Paulo e River Plate, times da América do Sul. Então, aí o Santos leva a fama porque realmente aparece nos últimos anos apareceram diferenciados, né? É só uma visão. Como eu acho também, a gente falou no Santos aqui, não falamos também que era para o Santos ser perdido, porque o Vladimir fez uma defesa também lá, cara, que evitou o gol do Botafogo também. Mas também se desse os pênaltis. Mas aquele negócio, né, escutou pelo menos o Cuca, esse jogo do Botafogo, e o próximo, se não me engano, estava marcado para Pacaembu. O Cuca entendeu que na Vila vem a melhor. Tinha, acho que, 3 mil pessoas na Vila, um pouco mais do que isso. Aí o nego vai buzinar. Eu acho que o Santos tem que jogar na Vila, ainda mais quando está precisando de resultado, entendeu? Tem jogo para trás, né? Aí que o Santos perdeu. E a história do Santos? Mas a torcida precisa ir ao estádio. Tudo bem, Vitor. Mas dá pra ser 4 mil e poucas pessoas, né? Tudo bem, mas se o time se sente melhor, o que, que você vai fazer? Você tem que respeitar o jogador ou não? Concordo, pergunta para qualquer jogador do Santos off onde ele prefere jogar. Até porque esse jogador escolhe e assume uma responsabilidade também diante da diretoria e diante de quem ele paga o salário a ter um desempenho melhor. Mas é que a imagem que você tem da Vila é de um caldeirão. Não existe caldeirão com 3 mil pessoas. É, exato. Três noites de chuva na Vila, também o jogador também não vai aguentar. É gozado. Sim. Antigamente a gente jogava um jogo na Fazendinha. Eu não gostava de jogar. Eu treinava, eu gostava do Pacaembu. Mas é diferente. Aí o jogador não gosta do lugar. Mas no caso do Santos, a parte, essa questão do público, os jogadores gostam de jogar não, na Vila. Não, mas eu estou falando que o jogador... A gente tem que se sentir confortável no lugar. É isso que eu estou falando. Eu não quero dizer, tá reforçando, eu estou em São Paulo. Então, o Pacaembu, que até ficou famoso com a casa do Corinthians. Fala, Vitor. Rapidinho. Eu quero fazer um reparo, porque o que fiz aqui, eu peguei no pé do Marcelo Faria, e aqui foi honesto, fez uma cirurgia, tirou um tumor na língua, que graças a Deus não era câncer. Disse que pode gritar pro meu Mengão, ou se ganhar a camisa do programa esportivo favorito dele, que é o Cartão Verde. E uma coisa muito legal, eu falei, gostei muito de ver vocês novamente, me sinto em casa vendo o Cartão Verde. Ah, obrigado, bacana, Marcelo, muita Marcelo. Saúde para você. Saúde. Vai o nosso abraço aqui, eu quero fazer só uma citação assim, agradecer ao Agostinho Matheus dos Santos, morador aqui de Cerqueira César, em São Paulo. Isso é uma carta? É uma carta escrita à mão. Ele escreveu para a gente aqui, elogiando o programa e citando a presença aqui entre a gente do Vanderlei Nogueira na semana passada. Como a carta tem uma velocidade que é diferente das outras, a carta chegou depois dessa ainda do Vanderlei Nogueira, mas tá aqui, agradecemos de coração, Agostinho. E ó, estamos chegando lá e vem aí mais uma rodada do nosso palpitão e os detalhes do jogo entre Vasco e São Paulo, que terminou agora há pouco com vitória do Vasco. O melhor está por vir, hein? Em menos de 2 minutos, até já. Com o Cartão Verde, vou fazer a citação aqui, ó, o Cid Ramos, nosso companheiro de Copa do Mundo aqui, nosso correspondente na Rússia, olhando o programa, lembrou que a camisa azul foi o Jaga em 74, jogo da Alemanha Oriental e também da Argentina. Vai o nosso abraço pro Cid aqui, ó, os resultados dos jogos mais tardios da rodada, encerrados agora há pouco, a Chapecoense fez 2-1 no Sport, o Bahia 2-0 no Fluminense e o Ceará 1-0 no Paraná. E o seguinte, né? Com esses resultados aí, a Chape fica fora, né? O Sport entra, né? O Sport entra. Ficou Sport, América, Vitória e Paraná. A Chape com 40, o Sport último
na zona da degola com 38, o Ceará foi a 42. O Ceará desgarrou bem. E mesma pontuação do Vasco também do Flu. Tem lembrar o trabalho do... Do Lisca, é. Eu peguei no pé do Celso Zé outro dia, que ele falou, mas é um trabalho de tiro curto, mas, vai dar um valor que, né? Realmente manter. Do Ceará, o ano que vem a possibilidade de ter dois times cearenses no campeonato. É grande. O Ceará está se salvando, né? Então. E foi bom para o Vasco também esse resultado. Porque o Vasco fecha com o Ceará em Fortaleza, já deve pegar um Ceará menos pilhado. Né? O Celso levantou a bola então, o São Paulo entrou em campo hoje à noite para enfrentar o Vasco, empurrado pela derrota do Grêmio de ontem, mas o empurrão não deu muito certo, não. A gente vai ver as lances da partida e os gols. Partida que terminou em 2-0, a gente vai ver o Lúcio Jussilei errar aí. Você viu o jogo, né, Vitor? Vi. O Celso também, né? Olha, que passezinho. Aí é o lance que com a Aguirre provavelmente não aconteceria. Lógico que o Jardim não tem nada a ver com isso, porque o Jardim quer que o time saia tocando a bola. Olha lá. Como está discutido com o Riva agora, se toque nas costas do outro jogador e pelo meio, é mortal, né? Mortal. Lembra a Toninho Cereza na Copa de 82, aquela coisa do passe na frente da área, né? Mas foi um jogo assim que pouca chance, começou equilibrado, até aquele erro do Jussilei, o Vasco recuou. No contra-ataque, ele teve espaço para criar mais. Essa cobrança do Nenê, né? Sim. Mas o grande lance é uma cabeçada já do Rodrigo Caio. Essa aí. Olha essa a defesa aí, do goleiro. É befeiro. Essa Fernando era a bola do jogo, né? Fernando Miguel. E aí, já aos 49 do segundo tempo, Pikachu. É, aí o São Paulo já estava... Mata a com o Max Lopes. Né? Em termos de lance de gol, hein? Pobreza, hein? E, os dois precisando. Muito pouco, hein? O Vasco também... O Vasco quase comete o mesmo engano do jogo com o Atlético Paranaense. Ele faz o gol e recua demais. A necessidade é tanto dos três pontos que fica preocupado. A preocupação, né? Para a gente vai atacar, vamos dar condição do contra-ataque. Então, a tendência é segurar, né? Porque os três pontos, você vê o que representa para o Vasco. Apesar que nós estávamos conversando... Escapou. Não, o Gonzalo, eles vibrando. É. Parecia que está sendo final campeão. É obrigação. É obrigação também ganhar e não cair. Mas parecia que eles iam disputar a final. Aquele um Vasco da Gama comemorar para não... A possibilidade de não cair. Time onde, aliás, você jogou também. Pode, né? Parar. É difícil. Foi campeão, caiu. Também campeão. Não dá. O Roberto Valentim estava no camarote, porque não podia ficar no campo. O Valdir Bigodinho estava no campo. E quando acaba o jogo, eu ouvi o relato, eu não vi. Alguns torcedores estavam do lado esperando e foi comemorar com os torcedores se abraçando da permanência na primeira divisão. A cara do 17. Uma pergunta para o São Paulo, do 17, rápido. Do Carlinhos Português, que é corintiano, tá, camisa do Corinthians. O que você acha da manha do Nenê? Ele fala que você era o oposto. Manha do Nenê? Biquinho, reclama quando não joga, eu não sei o quê. Ah, o Zé falou comigo também do Nenê antes da gente entrar aqui. Eu não sabia disso, Nenê, pode falar. Não, eu acho que é aquele curtinho, né? Esquisito. Você manteria no elenco? Ou se tivesse oportunidade, deixaria embora? Eu deixaria, até porque eu não vejo muito futuro o Nenê no São Paulo para futuro, entendeu? É um jogador que... Ótimo jogador. Lá atrás, vamos dizer assim. Né? Teve um momento dele. Teve um momento dele. Não é um momento dele no São Paulo. Por exemplo, um jogador que ele é grupo quando se dá uma camisa para ele. Né? Deu uma camisa para jogar, então ele é do grupo. Não deu a camisa, não é grupo. Então, eu acho que não é do feitio do São Paulo, pelo que eu conheço São Paulo, entendeu? Então, eu particularmente, isso é uma opinião minha, né? Eu liberaria. Eu não acho que não é como jogador, não é nada, mas com atitudes. Eu acho que o São Paulo é muito maior que isso aí, né? Tá dito. Bom, vamos a mais uma rodada do nosso palpite do líder. A briga pela liderança está acirrada. Antes de voltar a palpitar aqui, nosso time deixará que vocês se divirtam com as últimas previsões aqui feitas. São Paulo e Cruzeiro, Morumbi, 7 da noite no domingo. 95 a 0 São Paulo para São Paulo e Cruzeiro, 1-1. 1-1? Olha, o Riva gravou a coisa, eu vou chamar depois. Fala, seu Sunzelte. Não tem dificuldades, o outro não vai querer... 0-0. Vamos no 1-0 São Paulo. Pronto. 1-0 São Paulo. Vamos ver o que o Riva mandou. Eu vou botar 1-0 São Paulo. Um abraço. Eu fico com 2-1 São Paulo. E a gente vai pro placar. Sigo na lanterna junto com o Celso Zé. Tamo junto, hein, Celso Zé. Nós vamos cair. É. E aí o Riva vocês na frente. Vocês dois têm um ponto a mais que o Riva. Com 21. Eu mais que eu. Antes que eu diga aqui, eu vou chamar o próximo
desafio. Vou passar a palavra para o Vitor Bene, que vai ter a premissa de dar o primeiro resultado. E o Riva não vai poder. O Riva não vai poder repetir. Bom, 37ª rodada, Cruzeiro e Flamengo no Mineirão, 5 da tarde. E aí, Vitor Bener, eu perguntaria o seguinte, a gente pode até fazer uma prévia aqui com o Zé e o Riva que jogaram, né? Porque o Cruzeiro tem um certo descompromisso aí, tá ficando até bem colocado, né? Na tabela. Não sei se isso é o... Dizem que atrapalha muito jogar com um time descompromissado. A gente vai perceber pelo resultado do Vitor Bener. Às vezes não, sem preocupação, rende mais. Rende mais? É. Cobrança zero. E diante disso, Vitor Bener... Eu achei que você fosse pedir para o palpite do jogo do Palmeiras. É. Fechava o campeonato. Não, a gente trocou, né? Que a gente driblou a questão do palpite do líder para poder abrir. Olha, o Cruzeiro é incógnita, porque o Cruzeiro. É o que você falou. Será que já vai dar férias o problema do jogador? Então, tá nesse ritmo, tá nessa pegada. Ao mesmo tempo, o Flamengo precisa ganhar o jogo de qualquer jeito, vai abrir. O Cruzeiro adora um contra-ataque, né? Olha, eu vou num 1-1. 1-1? Mano não tá dirigindo, né? Não. É o Sidney Lobo. E aí, seu Suzelt? Vai ganhar quem precisa. 2-1 para o Flamengo. 2-1 para o Flamengo? Vai ganhar quem precisa. Gostei da. E aí, Zé? Eu acho que o Cruzeiro ganha 1-0. 1-0? Cruzeiro. Eu quase fui nisso. Eu acho que a obrigação do Flamengo, essa. Eu acho que é lá no Mineirão ainda. Apesar de novo. Ontem foi no Maracanã, é outra história, mas no Mineirão, com o Cruzeiro. Era minha dúvida, era 1-0 ou 1-1. Você que dá 1-1, né? Existe uma preocupação, mas o time do Cruzeiro vem forte, vem pelo menos o time. Fez um jogo contra o São Paulo, aquele jogo bem sofrível. É, no Morumbi, final de semana. Lento. Mas o anterior tinha feito isso aí. Qual que você cortou? 1-1. Acho que eu vou de 1-1. Não, não pode repetir mais. Não pode? Não. Não, por isso você está na frente. Senão eu estaria aí na frente. Não pode. Por isso você está na frente. Eu vou. Olha, vai acabar o campeonato. 2-1 Cruzeiro. 2-1 Cruzeiro? Vai pontuar alguém, vai. Todo mundo. Eu vou no 0-0. Tem lógica, de repente o Flamengo vai com tudo para cima, dar um contra-ataque no final. A verdade é a seguinte: o Flamengo, durante toda a temporada, sempre que se viu numa. Né? Ratiou. Exigido, ratiou, né? Talvez fosse para 1-1. Acho que o Vitor Bina vai dar uma beliscada e vai deixar esse palpitão bom para a última rodada. É, eu tô dando uma cuidada. Aqui vai ficar na última rodada. Esse é cavalo paraguai. Cavalo paraguai, os caras falam que não chega tão longe assim, não. Mandando aqui um salve pro Murabassa, pro Arnaldo Antônio Júnior, pro Nogueira, pro Carlos Alves Barreiro, pro Henrique, pro Alberto G. Bezerra, Carlinhos Português, eu já falei, pro Jarbas Júnior. Pro Lauro Bettencourt, que elogia o programa. Você falou do Mauro Muramassa aqui falando que o Verdão vai ser campeão com o gol do Troco Chip, ele escreveu aqui. O Jarba Júlio, o André Pereira, eu já falei que criticou o Luxemburgo. O Carlos Augusto Poda. O Paulo Pacheco, que eu não cumprimentei. A Sabrina Fernandes. A Eduarda Weitman, que elogia o programa. A São Paulina Eduarda Weitman, elogiando sempre o Rivelino. E a Rita Ram. E aí, Sansão, quer citar alguém? Vamos citar o ganhador já? Opa, o sortudo, pode mandar. Muramassa. Muramassa brilhou. Ele estava no tudo ou nada aqui. Muramassa hoje brilhou, né? Ô Zé, e você, você falou do Nenê, você gosta do time do Palmeiras? Está exigente, hein, Zé? Não, eu não sei, mas eu ando meio exigente com futebol, viu? Ainda bem que alguém é exigente com futebol. Porque foge daquela característica, está fugindo muito da característica do futebol brasileiro, né? E isso aí me preocupa, não sei se é a idade, a nossa idade, sei lá, eu que vai. E que a gente não vê muita perspectiva para frente. E cada ano que passa é nivelado por baixo. Por baixo, esse ano foi nivelado muito por baixo. De novo, né? Vai chegar um ponto em que... Eu não sei, eu tive a impressão que esse ano ainda foi um pouquinho melhor do que o ano passado. Mas emoção, né? Só emoção, é. Só emoção que não vi. Mas não mudou nada. O que me preocupa é o seguinte, o que está valendo hoje é o resultado. Não é o jogo jogado. E só o resultado. Só o resultado. Isso não vale mais nada. O torcedor está acomodado, o torcedor moderno, entre aspas, está acomodado com o resultado. Antigamente não estava... queria o resultado, mas queria o futebol. Ele ia ver o seu time em campo para ver futebol. Por exemplo, eu comento sempre. Hoje o cara vibra porque dá um chutão para frente. O cara vibra. O escanteio, eles viram que escanteio, dá um chutão. Antigamente, tá se o cara desse um chutão para frente, tomava uma vaia. Né? Então, essas coisas que a gente tem, eu trabalho na base, eu tento resgatar isso aí com os meninos e
tenho tido sucesso. Pelo menos tenho visto futebol, tenho visto uma alegria de se jogar futebol. Hoje você não vê mais alegria de jogar futebol. Vê nego resmungando, nego chiando, brigando, mas tá alegria. Graça, não pode tá fazer mais nada. Você não pode fazer mais nada. Nada. E teve, você não pode um reflexo disso num campeonato? Tudo bem, teve um tempo, um temporal, mas a gente teve um Palmeiras e um Paraná jogado em Londrina, que o Paraná foi jogar em Londrina sabendo que o torcedor do Palmeiras lá é fortíssimo, lotou o estádio de Palmeirense. Aberração. E você vê um Paraná praticamente já dispensando um jogador, botando o garoto para jogar, a dificuldade que o Palmeiras... Ah, choveu. A dificuldade que teve um Palmeiras para empatar com o Paraná. Não, por acaso, aquele público vaiou o jogo. Não, mas o que então, eu estou falando... Uma vez que a vida tem que ver o Palmeiras, quando vê... Ah. Né? Mas o que eu estou falando, a qualidade, o time, o líder disparado, pra, vai ser campeão brasileiro, a dificuldade que teve jogando com o último colocado já nem querendo saber do jogador. Mas eu acho que essa é uma análise, mas acho que na média, a gente até comentava isso na redação agora até, acho que o Palmeiras realmente representa o melhor time. Não, muitas vezes você diz que é o para mim, futebol, para mim é Grêmio. Eu não abro mão. Pra mim, mesmo nesse momento, para mim é Grêmio. Eu também acho. Jogo para jogar. Porque eu penso assim, o futebol hoje está muito previsível. O resultado não, mas o futebol está muito previsível. Não tem improviso mesmo. Não tem. É diferente antigamente. Você viu, o time é aquele mesmo time, porque ficava anos no mesmo time. Só que cada jogo era um jogo diferente. O Zé jogou no Japão no começo e lembro que era o futebol japonês no começo. E tão previsível. Vou falar depois que está no finalzinho. Eu preciso previsível. Uma seleção brasileira, perdemos o nosso melhor jogador, que faz diferente. Ficou uma seleção comum. Um campeonato paupérrimo de goleadas. Foi o Adelio. O Rima estava louco para falar da seleção. Não, quem viu a seleção? Eu tive a oportunidade. Vi a seleção brasileira jogar quando saiu o Neymar. Demazar que ele machucou com 8 minutos. Quer dizer, não teve jogo. Não teve jogo. Porque é o único que faz alguma coisa diferente. Então, aí você deu a deixa aqui falando que gostaria de ver o Renato Gaúcho. Também acho que o Tite, a gente não, né? Teoricamente, ele conquistou a chance de pegar. Então, a gente tem que ter um pouco mais de calma. Ele está cometendo os mesmos erros antes. Hein? Eu também acho. Mas o Brasil, ele todo ano, os 4 anos antes da Copa do Mundo, é uma maravilha, ganha tudo. Aí chega na Copa do Mundo, aconteceu alguma coisa diferente. É verdade. Você viu que esse ano o Brasil fecha o ano... É o ano que tomou menos gol. Só tomou gol na Copa. E é o ano que perdeu menos gol. Só perdeu o jogo que não interessava. Jogou contra as seleções sul-americanas até pegar uma Inglaterra no amistoso, fechadinha, mais ou menos. Viu que a realidade era diferente. Tá dito, acabou. Isso está acontecendo desde 2002 que está acontecendo isso aí. É verdade. Zé, obrigado. Não demore para voltar, venha ver seu primo aqui. Valeu, Riva. Valeu, Celso Zelt, Vitor Ernesto Bino. Eu gostei, citou bastante gente aí, Ernesto. Luiz Saca quer mandar uma carta, pediu para mandar um endereço aqui depois pelo Twitter. Semis Brigue 378, CEP 050-36-900. Nosso encerramento de hoje lembra os 50 anos do Pra Lá de Famoso, álbum branco dos Beatles. Passa o tempo que passar, nunca será tarde para lembrar, como o Belchior também fez, aliás, baseado nele, de que a felicidade, senhoras e senhores, é uma arma quente. Boa sexta para vocês, ela está chegando aí. Obrigado pela companhia. Cartão Verde volta na próxima quinta, 10h30 da noite. Juízo, torcida brasileira, aquele abraço. Man in the crowd with the multicolored mirrors on his hobnail boots, lying with his eyes while his hands are busy working overtime. A soap impression of his wife, which he ate and donated to the National Trust.